A gente tem que ter muito claro que quase sempre uma crítica ofende. A dúvida é: devo criticar, fazer uma crítica dura ou não? A minha sugestão simples é: o que eu vou falar, o que eu vou criticar, o feedback negativo que eu vou dar, será em cima? Será sobre algo que a pessoa pode fazer alguma coisa a respeito? Quer dizer, eu vou fazer a crítica e a pessoa tem chance de mudar? A resposta é: faça. Porque vai ser útil provavelmente para você, que aquela pessoa deve estar atrapalhando, e vai ser mais útil ainda para a pessoa. Deixa eu dar um exemplo simples aqui. A pessoa fala demais, por exemplo, em público, ou ela fala demais em reunião, e isso está prejudicando tanto a você que está na reunião quanto a ela. Pode dizer assim: olha, você fala demais, seria adequado você escutar um pouquinho mais. A pessoa não vai gostar muito de ouvir, mas vai ser justo. Uma crítica destrutiva é aquela em que a pessoa não pode fazer nada. Você diz para uma pessoa introvertida, tímida, quietinha, calada, o seguinte: fale mais, se exponha mais em público, dê opinião. É uma coisa que ela dificilmente vai conseguir fazer com facilidade. Isso vai, nesse caso, muito mais atrapalhar do que ajudar. Uma boa crítica seria nesse caso: procure falar um pouquinho mais alto, ou procure ajustar um pouquinho mais o seu comportamento. Ou, quando tiver a oportunidade, coloque-se dessa forma. Esse tipo de crítica é construtiva e deve ser feita.